Olá, muito boa noite, bom dia, boa tarde, dependendo do horário que você está vendo esse horário. E creio que todos vocês venham chegar em casa abençoado, em nome do Senhor Jesus. E mais um vídeo que a gente está gravando agora a respeito da palavra de Deus. A palavra de Deus que ajuda, que liberta, que protege e que cuida. E que Deus venha cuidar todos vocês nesse dia dessa pandemia de Covid-19. A minha cidade está na fase amarela, mas com certeza alguns comércios vão estar abertos para todos vocês. E eu também vou voltar a trabalhar também, em nome de Jesus. Estou enviando como posso, mas eu creio que o Senhor Jesus está fazendo outras coisas, outras provisões para poder estar conseguindo essa batalha. Tá bom? Um aqui é como for, se trata de vigiar e advertir. Deus sempre tem dado aos homens uma advertência e juízo que está por vir. Aqueles que tiver a fé na mensagem, porque ele é enviado no seu tempo, agiu segundo a sua fé e a obediência aos seus mandamentos. Escaparam o juízo que caiu sobre descendentes, desobedientes, incrédulos. Noé veio a palavra entrar na arca em tu e a tua casa, porque recomeço o que tem sido justo diante de mim e do meio dessa geração. Noé obedeceu e foi salvo. E assim nós estaremos dando um aviso para a segunda vinda de Cristo, para a destruição, destruição. Deixa eu ver aqui, aí estava descarregando o celular aqui. Impotentemente sobre o mundo, o que eu vi, advertência, serão salvos e não sabemos o tempo exato da sua vinda. Somos advertidos em vigiar, bem-aventurados aqueles que são servos e serva de Deus. E quando o Senhor vier, achar vigiando o que vigiam à espera da vinda do Senhor, não se aguarda ansiosa expectativa. A gente não pode ter expectativa que o Senhor Jesus vá voltar ou não para poder salvar a gente, porque a gente não sabe o dia que Jesus vai voltar, porque todos nós temos muita responsabilidade de estar liderando a nossa vida. Porque nós temos que cuidar da nossa vida espiritual, porque Deus enviou o próprio Filho para sacrificar a todos nós e perdoar todos os pecados que as pessoas fizeram aqui na terra. E a gente não está vendo o que está acontecendo comigo, o que está acontecendo com você, o que que a gente está fazendo de errado. Porque eu pergunto a mim mesmo, o que que está acontecendo comigo? O que que eu estou fazendo? Será que eu estou fazendo de errado? Estou fazendo que não está agradando a Deus? Eu tenho que olhar a mim mesmo. Eu tenho que olhar a mim mesmo. Porque Deus está aí para me ajudar. Porque a gente não está dando os ouvidos para Ele. E a gente está afastando, afastando, afastando. E não está adiantando nada o nosso mandamento de Deus. Porque Deus quer cuidar de nós. Vamos continuar esse estudo aqui. Assim que agora estamos dando um aviso à segunda vinda de Cristo, a destruição dependente sobre o mundo que ouvi a advertência que serão salvos. Como não sabemos o tempo exato da sua vinda, somos advertidos em vigiar. Bem-aventurados aqueles que são servos, qual ao Senhor vier,
A chave geral. Lucas 12:37. O que vigia à espera da vinda do Senhor, não se aguarda aos senhores expectativas. Exploração da vida do Senhor fará os homens temerem com o bem, com seus juízos, a sua transgressão, que deve despertar ao grande pecado, nos rejeitar o oferecimento da misericórdia. O que aguardam o Senhor purifica sua alma e a obediência em verdade, porque vigilante está combina o seu alvo serviço. Como sabe o Senhor está à porta do seu zelo, avivando a incomparável força divina para a salvação. E as pessoas em estoque de Noé, Abraão, Moisés, em cada um declarou a verdade do seu tempo, irão um servo de Deus agora lhe achar especial com a advertência à sua geração. Sabia que é importante ler a Bíblia? Sabia que Deus quer salvar a gente? Sabia que é muito importante você ler a Bíblia e estudar a história de Israel e o novo mandamento que Deus deixou da graça de Cristo? Desculpe, papai. Será que o nosso Senhor Jesus quer cuidar da gente? Porque essa aí é a pergunta. É uma pergunta que você deve colocar e analisar. Porque todos nós temos que ter o mandamento de Deus. Porque o nosso mandamento de Deus é como cuidar do zelo da presença de Deus. Porque eu sei que Deus está comigo, está sempre na tua presença. Porque como a gente pode ter aquele comportamento que nós está aqui para poder salvar, proteger? Será que nosso Senhor Jesus está aqui para poder fazer uma vida melhor? Porque a gente não sabe. A gente não sabe que Jesus vai voltar. Porque eu sei que eu tenho que ter um bom comportamento, um bom abençoado, ser uma boa pessoa, uma boa abençoada e cuidar das nossas vidas espirituais. Será que nosso Senhor Jesus está aqui para estar nos protegendo de ter uma ótima responsabilidade da tua presença? Aí está a pergunta. E vou estar orando por você. Eu espero que você leia a Bíblia. Eu espero que você estude a Escritura Sagrada. Porque a gente sei que a igreja está ganhando muitas pessoas. E a gente está no tempo deles. É só ler a Bíblia. O que está acontecendo com o mundo agora? Muitas igrejas estão roubando as coisas de Deus, estão blasfemando, estão sendo hipócritas na presença de Deus, estão agindo com judeus, essas coisas, etc. Porque nós estamos sendo perseguidos, porque nós acreditamos no Senhor da graça de Deus, tanto Jesus Cristo que salvou a gente para poder estar vivendo na presença dele. Mas se você quiser uma oração, uma ajuda, eu vou estar orando por você em favor da sua família e tanto nos seus caminhos. E vou estar orando por você em nome de Jesus. Senhor meu Deus, meu Pai, eu peço, Senhor, diante da tua presença, que o Senhor venha cuidar todos eles, que o Senhor venha ter misericórdia de todas as pessoas que estão aqui nessa live. E sei que o Senhor estará sempre com nós. Eu não sei nem orar, eu não sei nem pregar. Só o Senhor mesmo que pode colocar na minha boca a palavra dele, a palavra do Senhor. Porque eu sei que todos eles vêm a ser convertido, abençoado e colocado diante das tuas mãos. Porque eu sei que o Senhor necessita de ajuda, necessita de uma vida espiritual. Porque eu creio que o Senhor venha estar
na tua presença. Mas desde já entrego tudo nas tuas mãos, no nome do Pai e do Espírito Santo. Amém. Eu creio que todos vocês tenham entendido essa mensagem e creio que todos vocês venham a ser cuidado. Tá bom? Que Deus abençoe a todos vocês e tenha uma ótima noite.